Salve galera, beleza? Aqui fala é o Leonardo e bem-vindos para mais um vídeo. O vídeo de hoje aqui para gravar para vocês um vídeo muito curto, mas é para avisar vocês que a gente mudou as nossas skins, mano. As nossas skins agora estão bem diferentes. Vocês viram que a skin do Bruno ela ficou branca, ficou me lembrando bastante o Minato, me lembrou bastante porque ele é loiro e tal, e tem as paradas tipo branca assim com vermelho. O William mudou bastante a skin dele, vocês podem ver que mudou bastante, mas eu acho que ficou bem melhor do que antes. A minha também mudou bastantinho até, eu tirei aquele degradê do rosto que tava meio estranho na do cinema 4D. E mudei um pouquinho do cabelo e tal, mudei a cor da roupa, então eu acho que ficou bem mais bonita a minha skin vermelha. A do William nem vou falar, ficou muito bonita a skin dele. Todas agora, gente, estão com extrude, tá? Se eu não fiz extrude no cabelo, porque eu tenho preguiça, entendeu? Mas agora eu fiz uma coisa pra me adiantar toda vez que for fazer uma thumbnail no cinema 4D, que é salvar as skins com extrude pronta, entendeu? Então é só eu abrir ela, jogar no mapa e já era, entendeu? Eu gostei bastante das nossas skins, vocês podem ver que no braço direito do Bruno tem um bracelete roxo, no lado direito da minha mão tem um bracelete azul. E o William colocou nos dois braços ali o vermelho. Isso é o seguinte, é basicamente as nossas cores favoritas, entendeu? As nossas cores do The Reapers, do nosso clã, assim, pra, tipo assim, vai que alguém, a gente inventa uma série e tal, e precisa simbolizar a cor, a minha vai ser azul, a do William vai ser vermelha, aí a do Bruno vai ser roxo, entendeu? Então essas faixas são feitas pra isso, não é faixa da balada, tá bom? Não é faixinha da balada. Bom, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado, foi só pra avisar que a gente trocou agora, nossas skins estão diferentes, né? Eu achei que ficou bem mais bonita assim, ainda mais com essa thumbnail, que eu consegui deixar bem bonita com o sol atrás e tal. Mas é isso aí, gente, espero que vocês tenham gostado, valeu, falou e fui!